Esse vídeo é um oferecimento de Boni Rodas e Acessórios, uma loja diferente onde você encontra novidades, qualidade e, claro, sempre preço baixo. Olha lá. Aí acontece que já tá baixo, ó. Tá dando daquele jeito? Daquele jeito. No mais alto já fica baixo, no mais baixo então o bagulho já... Deixa eu ver, olha aqui. É? Tudo bom? Nossa senhora. Aqui, olha como que vai fazer aqui a produção, ó. Você acha? O Lucas Luque gastou uma grana lá pra fazer, ó. Olha como que nem faz, ó. É caseiro com sacolinha pra dar aquela quebrada, né? Ó. Aí fica só nossa. É, passei o pretinho já, agora só falta passar esse produto aí e já era. Aí chega. Não tenho o melhor carro, mas tenho o melhor beijo. Ela diz, ter carro zero e no bolso não tem dinheiro, é tolice. Sábado à tarde, vou fazer um recreio na kit. E quem quiser colar com a gente é o seguinte, quer andar de carro, velho. Aí, rapaziada, os caras já estão perdendo a noção já, ó. Vou mostrar pra vocês aqui o negócio, ó. Vai, deixa eu manobrar você, vai pra trás, pode ir pra trás. Aê. Terça ao contrário agora. Vai, terça ao contrário, vai. Joga, pode jogar. Ao contrário. Aí, assim, vai assim. Aí, agora vem reto. Joga pra lá. Vem assim. Joga, vai, pode jogar. Aí tá bom. Vai um pouquinho pra trás agora, vai pra trás. Só pra deixar mais no meio. Vai. Vai, pode ir. Aí tá bom. Aí, ó, os caras é louco ou não? Olha lá, ó. Ele baixa mais ainda. Olha lá, ó. Aí acontece que já tá baixo, ó. Tá dando daquele jeito? Daquele jeito. Você é louco. Aquela altura que você anda. Olha lá, ó. Aquela lá é pra andar. Aquela lá é pro dia a dia. Aí, rapaziada, ó. Tamo aqui, ó. Ele montou as rodas aqui com a gente. Daqui da cidade mesmo. Aí vem, será que os caras é louco ou não? Olha lá a altura que fica o bagulho. Zero o bagulho? Hã? Cê é louco. Olha lá a cara de felicidade dos caras, né? Olha lá, ó. Não, vergonha pra quê? Não precisa ter vergonha. É, mano. Não, os caras têm vergonha. Não precisa ter vergonha. Os caras querem o carro, mostrar o carro, mas não quer aparecer. Vamos, tá preparado? Pode ir. Mano. Pode ir? É. Pode dar o play? I just wanna roll, roll, roll with a dapper ranch. I already got some designer to hold on my pants. I just want some ice on my wrist so I look better when I dance. Have you looking at it, put you in a trance. Aí, rapaziada, tamo aqui, ó, com o nosso parça Alex, que montou aqui. Já os caras traz tudo, ó, traz mecânico, traz tudo, né, ó. Vem tudo preparado. Ele tem o céu, ó, ó a altura mais alta aqui, olha. O bagulho já é baixo no mais alto, vai. Olha lá, ó. Agora abaixa, pessoal, vê. Baixa bem ou não? No mais alto já fica baixo, no mais baixo então o bagulho já... Vamos falar com ele aqui, ó, pra mostrar os trampos que foi feito. Tudo a parte de tanto de roda que colocou, os pneus que tá usando. O que que você fez nesse carro pra chegar nessa altura? Colocou a ar, né? É um kit de ar, né? Kit a ar. Certo. Abriu as quatro caixas de roda, fechou também. Pra ficar tudo direitinho, né? Pra ficar bonito e ficou... Nossa, pra não ter problema, né? Lá dentro também, pra entrar água, sujeira. É. Fechou tudo. E aí fechou tudo direitinho, bonitinho. Aí eu coloquei as 17 da Axis, né? Sim. 6540, tala 6, e a tala 7 não tem jeito. Não tem jeito, tava com tala 7, né? Tava com tala 7. Só que não dava pra chegar nesse resultado, não. Não dava. Ele... Na altura chegava, a altura chegava. Pegava um bastante. Sim, não dava pra andar na altura que ele tava andando ali. Porque a altura que você chegou aqui manobrando é a altura que você anda. A altura que eu ando. E dá pra andar de boa. Dá, anda liso, sem problema nenhum. Chapeou o tanque. O tanque tá lá embaixo, normal. Tá lá embaixo. Aí ergueu mais o motor, ergueu bem agora o motor do câmbio, ficou com uma chapinha lá no câmbio. Ah, então fez todo o trampo, você não tem dor de cabeça. Vixe. Os caras e ali na frente também teve que dar uns cortezinhos ali. Ah,
Cortou bem. Ah, porque pra você chegar nessa altura não tem jeito. Falar que não corta nada é mentira. É mentira. A frente negativou e... Ah, chegou negativo. Né? É, negativo. Pô, ficou bom pra caramba. Então fez todos os trampos certinho, pra não ter dor de cabeça, pra não ter tanto chapeamento, como levantamento de mecânica. Até do câmbio levantou. É isso aí. Olha lá, rapaziada. Nossa, o bagulho ficou monstro sem maldade, ó. Olha lá. E a altura que você tá andando também, isso é louco. Dá pra andar de boa, porque vocês viram, ele manobrando aí a altura que ele anda, rapaziada. Então, fez tudo os trampos pra não pegar nada. Para que pra esterçar também, esterça de boa. Fez tudo certinho. É. Aí então é isso aí, rapaziada. Vou mostrar mais umas imagens pra vocês agora. Quer mandar um salve lá? Nossa, rapaziada. Agradecer o X, os caras lá, o Elias do Corte. Olha lá. Menino, conhecido como o quê? Elias do Corte. Elias do Corte. Essa é minha namorada que me apoia em tudo. Tanto pra até pra escolher a roda. Boa, oh, mina, mina deu a letra pra deu uma mãe. Pila pro Magrão baixar o G5. O Magrão, baixa o G5 aí. Manda os caras baixar tudo. Manda lá, corta tudo e se foda. É. Então é isso aí. Agradecer ao Chinho que mexeu lá, né? Aqui de São Carlos mesmo. Também, né? Que nós ajeitou as rodas também, fez um negócio bom. Então é isso aí, rapaziada. Vocês vão acompanhar mais uma das imagens aí do carro dele. Demorou? Valeu. Nós. My pulse flat, we keep it real, no false rap. I got four cars and they all black. Got four bras and they all that. We call that ballin', doing this is my calling. Flow is so appalling. My phone off and she calling. I'm like, yeah, what it do? Penthouse, man, what a view. Fall back cause I'm coming through with my whole team. They coming too, that's real, too real. Motherfucker, tell me how you feel. I'm too good for my own good. I won't leak the album, I let it spill. Number one, bitch, I bet it will. Do the numbers, I said it will. I played the game and I'm still the same. And I never change just to get a deal, bitch, I'm ballin', ballin'. I came from nothing to something like it's nothing. Yeah, you know I done it. That is no discussion, bitch, I'm ballin', ballin'. I made a promise to my mama. I'ma turn these zeros into tens of commas. Bitch, I'm ballin', ballin'. Closing $1 million deals. Catch me swerving, burning $100 bills. How I feel when you ballin', ballin'. Going places they never go. It ain't all about the money, but I stack it cause you never know. I'ma live life till I overdose. Where they sleeping on me, that's comatose. I went mainstream with my main team. You just mad as fuck, you ain't come close. And your next girl is my ex-girl. She fine as hell, but she a mess, girl. All I do is rhyme, I got no time. So I can't reply to your text, girl. But I'm back again and I run it. Aí, rapaziada, pra quem pergunta sobre caixa de roda, ó, vou mostrar aqui pra vocês, ó. Como ficou? Ô, mas o bagulho ficou bom, hein, ó. O bagulho cortou. E olha lá, ó. Mano, ficou perfeito, ó. Fechadinho. Tudo fechado, ó. Não tem nada aberto, ó. Revestiu certinho, ó. O bagulho não pega nada, anda liso, ó. Nada liso. Zerado, ó, aí refaz tudo aqui, né, ó. Aqui corta tudo lá embaixo, isso. É isso? É. Eles cortam bem lá no pé, ó. Aí essa estrutura inteira original sai e eles fazem a nova, ó. Os dois lados, ó. Tudo fechado. Certo. Tem até o som pra curtir aí, ó. Dois, é 2 de 12? 2 de 12. Olha lá. Aí, rapaziada. O bagulho ficou bonito pra caralho. Pra quem tem dúvida sobre cortar a caixa de roda... Mas é isso que eu falei, né, cara? Fazendo o tempo certinho, fechando tudo direitinho depois. É. Não tem BO nenhum. Pra quem tem dúvida aí, ó, sobre deixar fechar a caixa, dá pra fechar tudo direitinho. Só fazer tudo certinho pra não ter dor de cabeça. Entendeu? Então é isso aí, rapaziada. Vocês acompanharam aí, ó. Dá pra ver se nós gravar um pro bate-papo aí, ver o que nós faz, porque o carro tá bonito, vale a pena. Vai? Você quer fazer completo? Deixa eu... Tô bom? Tá zoado, tá? Não, ficou da hora, ficou da hora. Tá bom assim? Ficou... Tá parecendo lá em... Ah, o Amy on the House lá. Do Pânico, lembra? Tem que passar o batom vermelho, tem. Vai passar. Vai passar? Vai passar. Deixa eu ver, olha aqui. Tô bom? Nossa senhora. Aí, rapaziada, estamos aqui hoje gravando um vídeo pro 100 mil. Olha lá, ó. Não vai ser surpresa ou não? Ah, não, né? Já sabe. O Ale já sabe, já falou lá, ó. Tá passando lá o que vai ter que gravar. Eu vou ter que sacrificar uma camisa minha. Vou ter que sacrificar uma camisa minha aí porque não achei uma pra comprar daquele jeito, ó. Ajuda eu cortar aqui, Vitória. Onde que é? Bem na manga mesmo? Vai um pouquinho pro lado. Não, mas não corta a regata não, deixa um pedacinho da manga só. É tipo...
Segura aqui. Segura aqui, ó. Já não tem camiseta preta aí. Ah, mas isso aqui já tá velha já também. Tem que ser bem aqui, ó, de baixo, né? Segura aqui, ó. Puxa aqui, ó. Você não tá ouvindo aí, ó. Não, tá bom. Tá melhor? Tá bom. Mais pra cá. Tá gravando, tá bom. Olha como que vai fazer aqui a produção, ó. Você acha? O Lucas Luque gastou uma grana lá pra fazer, ó. Ó, convidei mais, ó. É o caseiro com sacolinha pra dar aquela quebrada, ó. Aí ficou só nossa. Ficou bom? Vai dar certinho. Aí você é o próximo aí, entra na fila. Tudo que ele faz até biquinho. É, lá. É, tá ficando da hora, irmão. Tá ficando da hora. Tá ficando da hora. Tá ficando da hora. O que faz agora? Que tá ficando da hora. Vai pegar no dente. Parece que ele curte, né? Sei lá. Vai pegar o bigode. Ó, tem que agradecer aqui o Gabriel lá, ó, que cedeu a casa pra nós, né? Ó, que deixou, né, fazer o cenário aqui, né? O pai dele também, ó, lá, ó. Corintiano aqui, ó. É só nóis. Tá no Brahma, só, ó. É nóis. Tudo bom? Deixa eu ver. Ah, né? Já aparece? Deixa eu ver. Não tá aparecendo? Tá. Tá? Tá bom? Nossa, como forte. Tá. Como abenção aí. Aí, rapaziada. Né, tá gravando aqui. Eu já coloquei minha camisa de Lucas Luca aqui, ó, que nós fez, que nós produziu. O Alan já tá de brusinha lá, ó. Ele tá por baixo, ele tá com vergonha. Olha lá, tá com a barriga de fora. E vamos ver se nós grava aqui, né, já achou o espelho que tem que fazer, ó. A parte do espelho aqui, ó. Espelho, vidro? É, vidro, né? Né, achou aqui, ó. Vocês vão ver. Tem já a luz. Você vai tá agora? Iluminando. Ah, quanto antes melhor, né? Aí, aí sim, hein? Aí sim é! Vai ter que colocar a peruca agora, coloca a peruca. Ficou bom? Deixa eu ver se ficou bom! Deixa eu ver! Ficou bom, vou virar a tela aqui pra você ver, ó. Olha lá! Nossa, que merda! Que barba, mulher de barba! Não, ficou bom! Olha aqui, ó! Faz uma pose aí! Sim! Dá reflexo! O de cima? Aí, rapaziada, ó. Estamos aqui gravando a última parte agora. Ó. Tá vendo aqui nossa musa? Agora vai gravar a última parte. E aí já era, ó. Já tô na investimento também, mal menos, né? Arrumou. E terminar aqui, ó, na parte da escada. Dá um tchauzinho lá. Deixa o like aí no vídeo. É, cara. Deixa aí. Quem gostou, deixa o like, se inscreve no canal aí. Então, lembrando, vocês vão ver esse daqui lá no vídeo de 100 mil inscritos. Então, acompanha. Quem não acompanha a gente aí, acompanha que vai estar lá no vídeo de 100 mil. A gente já gravou bastante parte e o quanto antes vamos tentar colocar aí pra vocês esse vídeo aí. Aí, rapaziada, acabamos aqui já. Olha o nosso churrasqueiro oficial ali, ó. A namorada dele aqui, ó. Tá namorando. Aí, Gabriel, ó. Nosso churrasqueiro oficial. O que você fez pra nós aqui, ó? Explica pra nós. O que você fez? Churrasco? Você tem que explicar a carne que fez, olha. É não, picanha. Só nos contra, filha, só. Aí sim. Agradecer o Corintiano aqui, ó. Disponibilizou a casa pra nós, não? Muito obrigado aí por ter ajudado a gente a passar vergonha. Obrigado, desculpa a bagunça que nós fez aqui, né, ó. É nóis. Olha lá, o Gabriel que ajeitou os corre pra nós, né, não? É, o... Ele ajeitou os corre e tá fazendo, ó. Acabou ainda não. Contra... Vai, o que é que você tá falando? Não, que não acabou ainda não. Ah, entendi. Aê! Aí sim, hein? Olha aqui, ó. Sério? Vai! Aí, ó, agora a gente tem que comer, porque ela tá correndo e pô, ela precisa até perto. Valeu, Gabriel, você fez o corre pra nós, hein? Oh, dá um joinha aqui, ó. Joinha pra nós aí. Não, vamos continuar aqui, agora tá hora de comer. Agora vamos comer, não? Vamos comer, porque ele já cansou demais, já. Boa, é nóis. Salve, rapaziada. Tamo aqui na Poison Car aqui, vim dar um trampo pros caras lá, ó. Esse cara não faz nada, só fica lá de boa lá. Faz nada. É, então.
vim dar um pouquinho de serviço pra eles. Direto, só vem aqui quando acontece algum BO no carro, só quando tem bucha. E trocar a trava elétrica que tava com pau do lado do motorista lá. Aí estão trocando lá pra mim lá. É isso aí, tá difícil achar o Adilson aqui pra conversar com ele e pegar alguma promoção. Mas eu vou tentar ajeitar algum negócio bom pra vocês que acompanham o canal. Demorou? Olha lá a boleta lá. Sujo pra caramba. Mas é isso aí, se tiver precisando de acessórios em gerais, é só procurar a Poison Car. A loja aqui é da hora, hein? Tem a loja na internet também, tem a loja online. Aí ó, que da hora a loja. Depois eu vou mostrar mais umas peças ali pra vocês. Mas vende de tudo aqui. Tudo que vocês precisarem pra carro tem. Só procurar que eles ajeitam. Demorou e tem preço bom também, hein? Pra quem viu o canal também, melhor ainda. Aí rapaziada, ó, tem de tudo aqui, ó. Vocês verem a parte de iluminação, farol, peça, tá vendo? Pra quem curte os turbão aí, ó. Inspirado também, tem os manômetros. Aí aqui a parte de som. Ó, tem de tudo aqui, mano. Ó. DVD, alto-falante. Aí o spinner. Corneta, potência tem também. Parte de lâmpada, iluminação, alarme. Tem de tudo, mano. Aqui é mais parte de lanterna, peça de acabamento, aí a palheta, ponteira de escape, volante. Tem de tudo, mano. Isso daqui é só uma parte só do que tem. Mas vocês podem conferir no site também. Ou na página lá, chama os caras na Poison Car lá. Que eles mostram pra vocês, o catálogo é grande, tem bastante coisa. Demorou? Vou tentar falar com a Adilson depois pra ver se consigo uma promoção aí pra vocês. Bom dia, rapaziada. Vamos lá abastecer o goleta, né? Faz tempo que eu não gravo aqui dentro do carro, né? Falando com vocês. Faz tempo já que a gente acabou perdendo a pecinha que vai aqui, ó. Que põe a câmera no painel, que aí fica até mais fácil de gravar. Mas vamos lá. Abastecer o carro. Mano, o carro tá uma sujeira que, nossa, tá dando até nojo. Eu preciso lavar ele. Agora tá abrindo, o tempo tá ficando mais bonito. Parou de chover um pouco aqui na cidade. Agora eu preciso lavar, velho. Eu vou ver se amanhã eu dou um talento nele. Hoje é sexta-feira. Aí amanhã eu vou ver se eu consigo lavar, encerar ele, deixar ele bonitinho. Aí vamos lá. Mano, já abasteci o carro aqui. Baixou um pouco o preço da gasolina aqui, tava 4,15, agora tá 4,09. Cara, hein, mano? Nossa. Encher o tanque dá uma dor no coração, hein? E aí na cidade de vocês, quanto que tá o combustível? Gasolina, álcool? Aqui tá foda, hein? Tá caro. Sei que tem lugar muito mais caro, né? Mas tá foda. Tá subindo cada... Parece que cada semana sobe alguns centavos, velho. Foda, né? Ó. Fazer o que? A gente depende disso, né? Hoje é sabadão. Dia de lavar o carro, né? Faz tempo que eu não lavo esse carro aqui. Até que eu... Já tava um pouco limpo, já não tava tão sujo, que nem tava antigamente. Que tava bem sujo, aí eu dei uma limpada nele. Agora eu vou lavar de acordo mesmo, passar uma cera. O Daniel falou que vai descer aí, que ele comprou um negócio pra esfregar no carro, fica mais fácil limpar, ele falou que é melhor. Vai trazer aí pra mim ver. E é isso aí, vou dar uma lavada aqui, encerar ele. Aí, ó, sininho de carnaúba, shampoo, tá tudo certo aqui, ó, já joguei uma água nele já. Agora é só lavar, esperar secar e encerar. O foda é o tempo, mano. Tava sol até agora. Aí, ó, as nuvens já. Isso que é foda, velho. Mas não dá nada não. Vamos lavar, passar uma cera. É bom que aquela cera lá ajuda a repelir água. Então fica mais de boa também. Caso chover, essas coisas. Porque aqui só chove, só nessa cidade só. Mas é isso aí, vamos que vamos. Hoje cedo eu fui lá no Diego, lá da EBS Pensões, lá. Conversar com ele lá. Pra ver com ele que entende mais, é... Pra mim, tá legalizando a suspensão do carro. Apesar de ele não tá baixo, ele não tá original. Então, se a polícia quiser encanar, eles vão encanar, vai prender documento. E é isso aí. Então, conversei com ele lá. Que eu acho que em março eu vou fazer todos os processos pra legalizar o carro. Legalizar a suspensão rebaixada. Pelo menos eu posso rodar tranquilo, pode passar no comando, pode passar no que for, que aí não vai dar BO nenhum. Aí tava explicando pra mim lá, é mesmo tenso esses bagulho, não pode nem lâmpada de LED na placa, esses bagulho não pode, mano. Então tem que arrancar tudo, xenon dos milha, deixar tudo lâmpada normal, pegar a nota com ele lá e fazer todos
os esquemas lá pra legalizar o carro. Eu tava pensando em filmar o processo, o passo a passo pra vocês, desde quando começar a fazer o processo de legalização até a chegada do documento. Mostrar pra vocês aí, questão de valor também, bastante gente tem dúvida. Eu tenho essa dúvida, né? Então eu vou fazer e gravar pra tirar a dúvida de quem tem também. Demorou? Aí o que vocês acham? Vou estar gravando aí pra vocês. A minha vida se resume em love. Essas meninas só me lembram love. Cada noite que eu me perco é love. After vai começar. A minha vida se resume em love. Essas meninas só me lembram love. Cada noite que eu me perco é love. After vai começar. Me retoco, beijo o copo. Não vou pra casa dias. Tô bem louca, muito louca. Não mais do que devia. Essa é velha, mas é da hora, hein? Antiga, mas é da hora. É nóis! Não conheci o cr... Chegou a hora de trocar o cheirinho do carro, tava do STR, tá até seco já, não tem mais nem cheiro mais. Vou colocar o do Car Elite. Aí, Ferrari Black. Vou colocar aqui e já mostro pra vocês, daqui é da hora, hein. A gente tá pensando em começar a vender na internet, vamos ver se a galera vai curtir. Aí, ó, pequenininho, tá vendo, discreto. Esse aqui é o Ferrari Black. Vou mostrar pra vocês. Aí o cheirinho, ó. BRzinho. O duro que é mó agora fica cheirando pra caramba. Aproveitar e mandar um salve lá pro Andrei do STR. Tamo junto, Andrei. É nóis. Sabe que nós consideramos você pra caramba. Aí, ó. Ele tem esse daqui lá no site deles lá da STR Maringá. Eles têm desse daqui pra vender, ó. Esse e mais outros dois ou três modelos, se eu não me engano. Então, pra quem quiser comprar, vai lá. www.strmaringá.com.br. Um salve aí pra toda a galera de Maringá. Pessoal da STR também, tamo junto, é nóis. E se inscreve lá, o Andrei tem canal lá da STR, é da hora os vídeos que ele faz lá, que é o Central STR. Grava uns vídeos da hora dentro dos carros dele lá. Pra quem conhece ele, né, já viu no vídeo do Ale já, sabe que tem uns carros da hora, né. Já chegou a parte mais chata, a parte de encerar o carro. Já secou bem aqui já, agora eu vou encerar ele. Bom, rapaziada, já tá encerado já o carro, demorou, mas acabou. O Daniel foi ali buscar um produto que ele tem pra passar nessas partes pretas, assim. De borracha, né? O revitalizador. É só passar o pretinho esse revitalizador. Aí, ó. Como ficou limpinho no brilho. Aí, ó. Vou falar o que for. Dá trabalho, mas compensa, viu? Cera é outra coisa, né? Ainda mais se essa de carnaúba, eu curto pra caramba ela. Ela dá um brilho meio molhado no carro e... Bom, protege bastante do sol, repele água. É bom pra caramba. Bora passar um pretinho aí, ó. Isso daqui é o que nós compramos numa casa de material de limpeza que tem aqui. É, depois de 2 horas o Daniel apareceu. Ninguém falou que não. Daqui, ó, vim trazer o produto, ó, importantíssimo esse produto pro carro. Pra dar o brilho. Aí, ó. Sem esse produto, ixi, o carro nem parece que lavou. Já que é verdade mesmo. Só encontra só em um lugar do Brasil. Isso daqui é bom. É, passei o pretinho já, agora só falta passar esse produto aí já era. Aí chega. Cansei já de limpar. Mano, nós tava vendo aqui, nós vai trocar os equipamentos do canal. Vai trocar essa câmera que nós gravamos o vlog aqui, pra melhorar, né? Vai vir uns equipamentos da hora aí pra melhorar o vlog aí pra vocês, né? Melhorar a qualidade. É, aí vocês vão ver, tá bom. Olha, eu usei capacete, hein? To a can make them cannonball to the ocean, make them suffer too. Nigga, this is fucking animal abuse. Animal cruelty on the fucking news. I'ma kill the pain until he bloody too. That's a bloody mess, that's a bloody death. Tell them niggas hating on me, suck a dick. I ain't satisfied until I get to smash J-Lo and give her ass a couple kids. I've been on animal.